É que eu me lembro das antigos, mano, passando voado, reduzindo as marchas, rabiscando asfalto. Eu tava de a pé, só imaginando, será que um dia eu vou comprar nave do ano? Eu sei que vocês tudo tava desacreditando, só minha coroa que tava lá me escutando, falando que um dia a minha hora ia chegar. E o mais engraçado é que nós hoje tá de lambo, filezão roncando, veio da Itália, atraiu aquela que não olhava na minha cara. Liga pras amigos, hoje teve essa privada, se gravar a história